meus amores do Jardim 1. Boa tarde, meus amores do Jardim 2. Hoje, o tema da nossa aula será os animais. Tia Luana trouxe a caixinha musical e a tia Luana vai pegar para cantar a musiquinha de hoje, né? Saiu o sapinho, olha que lindinho! Vamos cantar a musiquinha do sapinho? Sapo cururu, na beirada do rio. Quando o sapo canta, maninha, é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha, maninha, para o casamento. Fazendo rendinha, maninha, para o casamento. E agora, nós vamos para a nossa aulinha de hoje. Vocês sabiam que os animais domésticos são aqueles que nós podemos criar em casa? O gato, o cachorro, a galinha, o pintinho amarelinho. E os animais selvagens são aqueles que não podem ficar dentro de casa, porque eles são, ferozes. Então não pode ficar dentro de casa, porque eles mordem. Então não dá, né? São selvagens, eles vivem lá na mata, vivem na selva. Aqui, ó, o exemplo: onça, tigre, elefante e cobra. A gente pode criar onça em casa? Pode criar cobra? Pode criar um elefante com uma tromba bem grande? Não pode, né, Jardim? Aqui, o deverzinho do Jardim 2 está escrito assim, ó: docinho, pinte os animais domésticos. Vocês vão pintar só o que pode criar em casa, só o que vocês podem criar com a mamãe. E os animais selvagens, vocês vão circular o que vive lá na mata e não pode ficar perto dos seres humanos. No Jardim 1, a tia Luana colocou diferente. É a mesma atividade, assim, é o mesmo tema, só que a atividade é diferente. Ó, tá escrito assim: docinho, descubra o animal que podemos ter em casa. Depois ligue até Mônica. Nós podemos criar o jacaré em casa? Não. Podemos criar o leão em casa? Também não. Qual é o animal que nós podemos criar em casa, então? É o cachorrinho. Depois que vocês levarem o cachorrinho até a Mônica, o que vocês irão fazer? Quero que vocês pintem com bastante capricho. E agora, pra gente dizer que aprendeu de verdade, nós vamos cantar a musiquinha dos animais e vamos imitar, hein? É a musiquinha da Xuxa. Vamos lá? Imitando os animais. Imitando o cavalo. Toca, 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 toca. Ó, imitando os animais. Imitando a aranha. Imitando os animais. Imitando o coelhinho, ó. Imitando os animais. Imitando o leão. Imitando os animais. Imitando. Imitando os animais. Imitando o que você quiser. Uau, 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 uau. Então, Jardim, nós cantamos a musiquinha da Xuxa, imitando os animais. Eu espero que vocês façam um dever, tá bom? Que vocês tirem as fotinhas pra mandar pra tia Luana, porque a tia Luana está amando. Já tô preparando o nosso mural bem lindo pra colocar aqui pra nossa aulinha, pra vocês verem quem tá fazendo dever. Porque quem não estiver fazendo dever não vai entrar no meu quadro, hein? Bem bonito. Então, ó, Jardim, essa foi a nossa aulinha de hoje. Um grande beijo, ó.